Em sua oração, o Rei Davi declara que confia plenamente no Senhor e faz nove pedidos a Deus: 1. Um, conhecer os caminhos de Deus. 2. Ser guiado na verdade. 3. Receber a misericórdia e a bondade de Deus. 4. Que Deus tenha piedade de seus pecados e de suas transgressões, concedendo-lhe perdão. Cinco. Que o ampare em sua solidão e aflição. Seis que lhe alivie as tribulações e tire as angústias. Sete. Que o proteja de seus inimigos. Oito. Que guarde sua vida de todo mal. 9. Que o mantenha sincero e reto. Que belíssima oração! Impressionante! Uma oração sincera! Faça você o mesmo! Apresente sua lista a Deus, Ele está disposto a ouvir. Somos gratos ao Senhor, porque podemos abrir o coração e sabemos que o Senhor ouve, nos entende e também é capaz de nos responder. Por isso oramos com confiança, em nome de Jesus. Amém.